Bom dia. Agora vamos fazer a tela de cotação. Só que nós não vamos utilizar o table ligado à tabela, nós vamos fazer a table ligada a uma query, que é outra maneira de fazer uma table. É só para mostrar a outra técnica, tá, pessoal? Então, para fazer a query, né, tem que existir as tabelas. Então, vai em Query com o botão direito, New Query. Nós vamos utilizar Select, que é um comando de seleção usado em SQL, para fazer a nossa table. Então vamos selecionar Select e avançar. Aqui a gente vai concatenar duas tabelas. A gente vai pegar a tabela Quote, que é a principal, que é a nossa tabela de cotação. Vamos pegar só o código da quote, só o código do cliente e vamos pegar da outra tabela cliente e customers, vamos pegar o nome do cliente, né? Que é esse também 3 ID, certo? Eu vou agora pegar da 4, né, da table quote, a data da cotação, tá? Esses quatro campos. Vou querer que fique em ordem decrescente, ou seja, mais atual vai ficar no topo. E vou colocar uma condição de intervalo de data. Então, intervalo de data, nós vamos escolher include between, ou seja, no intervalo, ou não dentro do intervalo. Então vamos pegar dentro do intervalo. Vou marcar aqui, ó, parameter. Notem que já veio preenchido isso. Nas versões antigas, esse procedimento ele não trazia preenchido, vinha em branco e você tinha que escrever. Aqui agora você vai escrever in e aqui fim. Por causa de ser between, então eu preciso que tenha nomes diferentes. Até ele coloca quote aqui e aqui quote 1. Esse esquema de parâmetro já vim preenchido. Foi uma solicitação que eu fiz há alguns meses atrás. E na versão 21, né, já tem esse recurso. Solicitei porque facilita muito a agilidade do uso da ferramenta. Então vamos dar avançar. O legal da PC Soft é isso, né? Eles ouvem os clientes e as coisas boas eles acabam agregando ferramenta. E avançar. Ó. Então ele criou aqui, ó, esse diagrama que nada mais é do que um código SQL, ó. Então, ó, nós temos o select, temos os campos, o from, as tabelas envolvidas, né, duas tabelas envolvidas, a concatenação das duas tabelas pelo ID, né, do cliente, né, e a filtragem dos dados pela data inicial e final usando between, ordenando de forma decrescente. Então isso aqui é um código SQL bem, bem tranquilo, né? Vamos fechar. E ele gera isso aqui. Como eu ainda não tenho dados, aqui eu tenho a opção F9, né? Ele não vai conseguir trazer nada, né? Vamos colocar aqui quote, o nome da nossa query. Ó. Aqui ele está pedindo os intervalos de data. Como não tem nada, né? Não vai trazer nada. Não há registros. Vamos fechar. Mas está funcionando, né? Aí agora vamos fazer o seguinte: vamos colocar na tela dois campos, que vai ser o intervalo de data inicial e o intervalo de data final. Como é mobile, a gente tem que reaproveitar ao máximo o espaço da tela. Então, esse tipo de campo, com o texto do lado, ele ocupa muito espaço. Então vamos fazer com que o texto vá para cima,
como eu já tinha feito nas outras telas. Então vamos na opção estilo, mudo de center, coloco em outside e verde, né? Puxo o nozinho vermelho pro lado, puxo o nozinho vermelho pro lado e posso fazer editar, copiar estilo e mandar esse aqui seguir o mesmo padrão. Seguro no modelo com o Ctrl pressionado e clico no que vai ter o mesmo tamanho. Então eu segurei a tecla Ctrl. Vou em alinhamento e tem a opção Sum Size, ou seja, tamanho horizontal igual, tamanho horizontal vertical. Então se eu disser que esse aqui vai ter o nosso 55 que eu estou colocando, 62, eu estou usando Alt e a tecla seta para cima, tá? Né? Movimentando o mouse para ver que tamanho já está. 57, 56, 55. Então Alt da esquerda e setinha do teclado para cima, que eu utilizei para fazer o tamanho. Ele é meu modelo, clico no que está diferente. E Sum 8. Então agora os dois estão iguais. Ainda preciso dar uma apertada ainda no campo. Que o outro também, cara, entrando. Clico no modelo e clico no outro campo. Sum 8. Eles entraram na tela agora. Ó, consegui colocar dois campos na horizontal. Esse aqui vai se chamar data inicial, que vai ser a nossa entrada de parâmetro inicial, né? Então, data inicial. Aqui vamos escrever data inicial. Data inicial. Uma coisa que a PC Soft colocou, né, ainda não tinha comentado, é aqui, ó, você pode fazer a configuração do automática, né, do inglês para o francês a partir do português, né? Então você pode aplicar a tradução. Só que você tem que configurar antes a tua API do Google Translator. Então você coloca a tua API aqui, né, que tem um ponto de interrogação que vai explicar como criar, né? Então ele vai fazer a tradução, né, do português, ó, do português para o inglês, né? Então você faz as configurações aqui, ele vai obedecer essa ordem. Eu vou, como eu ainda não criei a minha API, vou deixar para outro dia explicar isso. A gente vai fazendo na mão mesmo, tá? Então entramos no nosso Google Translator. Vamos traduzir, já fez aqui para francês. Copia. E vamos colocar aqui. Ctrl V. E vamos colocar em inglês. Aqui a data inicial. Então aqui, ó, ficou a data inicial. Podemos também colocar, como é um campo data, né, ligar o calendário. Aqui, ó, display calendar, tá? Olha lá. Então a gente já tem já uma noção de qual espaço máximo a gente vai precisar para esses dois campos. Então eu vou dar uma diminuidinha aqui, ele já veio com um exemplo ali. Então eu segurei a tecla Alt e a setinha para o lado, né, da esquerda.
Então eu vou clicar nela, o modelo, e clicar no outro campo para ele seguir o mesmo tamanho. Então vamos puxar aqui para o lado. Botão direito, description, data final, sem espaço aqui em cima, tá, gente? Final, e aqui, data final. Tchau, end data. Data inicial, data final. Francês, data de fim. Date de fin. De fin. Final data. Vamos dar OK. Vamos mudar para data e ligar o calendário. Podemos customizar o calendário, tá, pessoal? Então você pode vir aqui e acertar o calendário, modificar ele, né? As informaçõezinhas do que vai aparecer nele. Agosto, tá? Então é bem. Pode mudar o estilo, cores, né? Tamanho de texto, letra. Tá? Só ligar isso aqui já faz com que ele seja para calendário, né? Então clicou no data final. São mensagens. Pronto. Então tá aqui meus dois controles de tela, né? Podemos deixar eles centralizados também, tá? Só daí tem que fazer a ancoragem, né? Então eu quero que ele fique no centro, né? Aqui também no centro. Então isso vai fazer. Vamos ver como vai ficar. Dá um gol aqui. Então aqui tá lá, calendário. O emulador ele não é muita base pra gente ter se vai ficar desse jeito no celular, tá? Então ele às vezes engana, né? Aqui tudo, que nem diz aqui no emulador, tudo funciona, né? Chega no celular, tem que fazer um monte de adaptação, né? Tá. Ele procura ser o mais próximo possível, né? Mas é bom fazer a mudança, né? E testar direto no celular, para ter certeza, né? Absoluta certeza, testar no celular. Vamos ver aqui no S6, eu vejo. Cotações. Então tá funcionando já o calendário. Tá, beleza. Agora vamos fazer o seguinte. Vamos colocar agora o table, né? Vamos pegar aqui a table e vamos colocar aqui abaixo. Clicou,
e vai vir o wizard perguntando que jeito que você quer fazer. Você pode usar diretamente esse aqui ou usar o programado. Eu vou usar esse aqui, depois eu vou apagar e vou criar com o programado também, né, para vocês verem como que funciona. Vamos lá. Eu vou apontar para minha query. Aqui, ó, query code. Tá aqui os campos que eu quero, que é o que eu defini na minha no meu select. Tá? As informações. Vertical. Esse nome aqui não precisa. Esse aqui precisa, tá? Que é o nome da nossa tabela na hora de programar ela, tá? Tá aí. Agora nós vamos acertar ela. Só vai ficar só as colunas que eu preciso mesmo. Tá, então a quote de eu vou desmarcar. Não quero que apareça, mas tem que ficar. A do cliente também não quero que apareça. O nome está aqui e a data está aqui. Eu quero que a data seja antes do nome. Então eu posso dar um toquezinho aqui, ó, e modifico a ordem. Então eu vou ter uma coluna de data e uma coluna de nome, né? Tá. Vamos lá e ver. Agora mudou. Data code. E agora vamos dar um toquezinho, mais um toque. Ele fez esse pontilhado, né? Opa, um toque, dois toques. Tá, não são dois toques rápidos para preciso aqui, tá? Dois toques lentos. Desculpa aí. Deslocamos. Tá. Então aqui eu vou ter a data e o nome da pessoa. Tá. Vou dar um toque fora, toque dentro. E subir para ter o botão incluir aqui embaixo, como tem nas outras telas, tá? Não salvar, tá? E vão copiar lá da, pode ser da tela de clientes, ou incluir, que está na página 1. Então, page down, 2, 1. Vou clicar no incluir e vou copiar. Vamos para a cotação. E vou colar. Certo? Aquele código que tem lá no cliente, na lista, também vamos trazer. Então, botão direito, código, e daí todo esse código que tem aqui. Já está pronto aí a lógica, né? Então vamos copiar aqui. E vamos colocar no mesmo lugar, né? Em cotação, né? Cotação. Desculpa. Code. Aqui, ó. Quando eu entrei na lista, apareceu uma coisa diferente, ó. My source param, né, in, né? DT quote in. My source param T4 DT quote fim. Aqui eu vou colocar o quê? Vou apagar o aspa. Podemos deixar. Fazer assim, ó. If EDT inicial for igual a vazio, vai ser quote vazio. Caso contrário, vai ser end, né? Caso contrário,
Nós vamos pegar essa linha aqui, Ctrl-C, Ctrl-V, vamos colocar aqui nessa outra aspa o campo EDT data inicial. A mesma coisa para a linha de baixo. Então eu estou acertando o filtro da minha table, que vai obedecer o que tiver dentro do campo data inicial e data final. Então, se é vazio, é vazio mesmo, né? Caso contrário, eu estou igualando o parâmetro que tem lá na minha query com o que agora tem na minha tela, né? Acho que em outras linguagens é mais ou menos assim, né? Não acho que seja diferente. Ó, vou copiar aqui o dado final. É um else, um if else tranquilo, né? Então o que eu estou fazendo? Eu estou fazendo a aplicação, né, da informação do que a pessoa informar na tela, vai aplicar o filtro no meu SQL, né? Ele vai passar por passagem de parâmetro o que está na tela lá para a query, né? Lá para o meu SQL, para isso aqui. Ele vai colocar o campo nessa posição aqui e nessa posição aqui, né? Data inicial e data final, né? EDT data inicial e EDT data final, né? Como se estivessem aqui escritos, né? Por isso que ali está em chaves, né? Os nomezinhos dos parâmetros, né? Então, em tempo de execução, a minha cotação, ela vai, minha tela de cotação vai ler e vai deixar isso aqui sempre atualizado, né? Então isso aí já basta com que funcione. Eu preciso ligar os dois, né? O preset left e o preset long press, né? É o que a gente ligou lá nos outros, estão lembrados? Né? Vou marcar aqui verde, vai aparecer esses dois aqui, ó. Certo? Você rola aqui a barrinha de rolagem. Então tem um monte de opções, mas o que eu vou usar são essas duas aqui, tá bom? Vamos pegar lá do cliente. Botão direito. Code. Vamos copiar. Eu usei o Ctrl-C, Ctrl-V. Ctrl-C. Fechamos os clientes. Entramos em cotações. Bom, botamos agora o código aqui em preset left e vamos ajustar ele. Tem um código aqui que a gente não vai precisar, que é a ação selecionar. E esse código aqui embaixo em else, tá? Ah, Adriano, mas eu acho que vai precisar de mais campos do que só aqueles que a gente definiu para fazer a table, né? Eu tenho como alterar a query, né? Digamos, eu quero que apareça todos os campos que eu vou usar para o plano 1 e para o plano 2, 3 e quantos forem necessários. Eu posso modificar ela? Pode, à vontade. Para você fazer isso, você vem com dois cliques aqui na Query Code, botão direito, SQL Code, e você pode pegar, apagar esses nomes, né? Dando delete, vai abrir essa janela perguntando se quer salvar ou não, pode dar não, e só coloca asterisco, eu quero todos os campos envolvidos, né? Fecha, tá? Salva, botão direito, e faz reverse engine, e vamos ver como ficou. Não, se eu vou entrar aqui no SQL Code, note que nosso código mudou totalmente, ó.
ele passou a ter umas linhas a mais. Essa linha aqui que está diferente é porque é um campo repetido, né? Você pode pegar, apagar ele, tá? Não, apagar a linha aqui, salvar, sai salvando, né? Que nem o Eduardo Cunha, sai salvando. E tá aqui, ó. Né? Então, agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos pegar, salvar e vamos mexer no nosso código aqui das cotações. Então, resolvi que vou usar todos os campos, né, da minha query. Então, vamos lá embaixo, lá no nosso código. Vamos apagar essa linha que está vermelha, que trouxemos lá do clientes, que já estava feita. E vamos pegar a table query. Vamos salvar. Beleza, ficou verde. Agora vamos pegar, copiar, colar. Onde está vermelhinho ali, já troca. Esse aqui nós vamos apagar e queremos qual registro? Nós queremos o registro da Colt ID, que é a principal, né? Então ele vai pegar o registro de relacionamento único, né? Tendo isso, então a gente vai fazer a pesquisa, né, na nossa query, né? Então é a, ó, que, qual o nome que a gente deu? QRY, né? Estão vendo que não estou pegando a table aqui de baixo, né? Não estou pegando uma table. Eu vou pegar a query porque a query daí ficou agora com todas as colunas, né? Então eu vou pegar a query porque ela já está concatenada com todas as informações que eu preciso. Query coach. Qual que vai ser o registro de relacionamento? Não é o 3. É a query ID. Ó, eu vou pegar essa aqui, ó. É, tem que colocar o nome completo. É QRYColt. Ponto. Eu vou pegar a 4. ID. Vamos lá. 4 ID. Então eu posso fazer rede Sigfrist em table e query? Sim, você pode fazer tanto num como no outro, tá, gente? Tá, só achar o campinho. Aqui, ó. Colt ID. É essa aqui que a gente quer. E aqui vai vir o registro que eu cliquei lá na minha table. Certo? E eu vou fazer um cap filter. Se o ok vem true, significa que achou o registro, né? Então vamos apagar aqui tudo e vamos colocar os campos lá na tela, né? Então vamos lá. Aqui não é clientes, é cotação. Cotações no plano 2. Né? Aqui não é customer, é a query coach, né? Tá? Aqui é cotações e não clientes, né? Aqui está vermelhinho, vamos comentar só. Salvou, só revisar. Então aqui nós vamos ter que preencher os campos, né? E aqui pegou os registros pelo clique, né, do mouse. Tá? Então agora vamos lá em cotações. Aqui é o plano 1. Vamos dar um page down. E vamos arrastar os campos aqui da query para a tela. Né? Então vou pegar todos os campos que estão aqui. Tá? Quais campos que eu vou usar? Praticamente não precisamos pegar todos, né? Seria mais os campos do código 4, né? Todos os do código 4 eu vou usar, certo? Arrasto, solto. Opa. É, aqui ele vai entender como um string,
Vamos lá. Código 4 da table. E vamos arrastar. Soltamos aqui. Temos todos os campos necessários. Essa tela que vai mais dar trabalho, né, para a gente fazer. A data, temos também que colocar ela aqui, né? É um campo obrigatório porque ele vai fazer a filtragem, né? Tá? Então, temos que acertar aqui ela. Para a gente adequar todas as informações, a gente vai ter o quê? Nós vamos ter o nome do cliente, né? Então, vamos ter que ter o ID do cliente aqui. E vamos ter que trazer o nome do cliente aqui do lado, né? Quando a gente informar o campo de cliente, que vai vir lá na tabela 3, né? O nome dele. Tá? Então, eu tenho o código do cliente, o nome do cliente, a data da cotação. Tá? Daí, disso, vamos fazer agora os ajustes. Vamos salvar. Cotações. O que está dizendo que está vazio? Ah, tá. Está dizendo que não tem. A linguagem está em branco, né? Então aqui é status. Status. Tá? Vou salvar. Radio button includes options, né? Vamos dar um salvar aqui. O que ele está reclamando? Content status aqui. Esse aqui está em branco, ó. Status e no americano status. Tá? É o option, né? Que, né? Está vazio, option, empty, né? Empty, vazio, né? Agora vamos dar um salvar. Olha lá. Então, os erros são bem, bem claros, né? Ele disse que era no option que estava sem a língua, né? Foi esquecido de pôr. Eu coloquei aqui no canto negativo da tela, mas a gente vai aos poucos acertando, tá? Gente, vamos dar um salvar. Vamos fechar. Aqui vamos pensar, né? A gente pegou lá da query que traz o nome concatenado e eu preciso agora alimentar os campos, né? Ok, então a gente pode pegar, fazer aqui, ó, que o EDT nome, né, vai receber da query code, né, o nome do cliente, né, aqui, ó, nome, certo? Então isso aqui vai fazer o preenchimento, né, da correlação, né? Coloca o nome do cliente na tela pela listagem, tá? Esse aqui pega o registro selecionado para fazer a filtragem.
vamos lá. Então, agora vamos fazer o seguinte. EDT. EDT. Temos agora os campos, né? Todos que eu arrastei e soltei estão aqui, né? Tá? Data final não. EDT, ID 3. Podemos pegar. EDT. Nome já está lá em cima setado. Alfândega. Até nós podemos fazer assim, ó, esse EDT3 colocamos aqui junto, ó. EDT3 recebe a mesma informação do que tem na table, né, o valor clicado, né, do 3ID, né, então é a mesma informação, ó, aqui do meu comentário, barra, coloca aqui o ID do cliente na tela pela listagem, né? Então, temos as três informações. Então, aqui agora vai ser todos os campos, menos aqueles dois lá de cima. Então, vamos lá. EDT. Primeiro campo, ID e nome, eu coloquei fora do Rede Siegfried, tá? Daí, alfândega já coloquei, BNDES, EDT, data de aprovação, EDT, aprovação, data máxima, EDT, Coute. Eu pego do jeito que aparece, né, a listagem, porque daí não esqueço de nenhuma, tá? Poderia pegar na ordem que vai aparecer na tela, mas aqui nesse momento não vai fazer diferença nenhuma, tá? NFE, EDT, observação, EDT, PagSeguro, EDT, parcela BNDES, EDT, parcela PayPal, EDT, PayPal, EDT, porcentagem de desconto, né? Para quem chora muito, né? Tem que ter desconto, né? Porcentagem de desconto, quantidade de parcelas, EDT, CEDEX, EDT, subtotal, EDT, total geral, EDT, total produtos, EDT, total produtos, transporte França Brasil, EDT, valor desconto, EDT, valor do euro, EDT, IOF, né? Princípio, esses são os campos que eu coloquei na tela, tá? Os outros da outra tabela, só preciso do ID do cliente e do nome dele, né? Mais nada.
né? E já estão preenchidos ali em cima, né? Serão preenchidos ali em cima. Só vou alinhar, né? Deixar certinho, tá? Visualmente, né? Ficar bem clara a informação para quem for ler, né? Vamos salvar. Então, ó, tá tudo vermelho e agora eu vou ligar essa leitura ali da minha query, né, que ele fez. Então, ele vai jogar da query para esse campo, né? Então, igual, né, fazer as igualdades primeiro, manufatura, né, o que é repetitivo faz já, né? Aí você ganha tempo, né? Tá. Feito. Estamos quase terminando aqui. Como vai ficar essa gravação, né? O pessoal aqui do hotel hoje tá animado. Sabadão. Então agora vamos pegar a Colt. E colocar os campos correlacionados, tá? Então, vamos lá, aqui, ó, alfândega, né, colt, ponto, BN10, data aprovação, data máxima. Essa é a mais trabalhosa, né? Data colt, grande total, que é o total final, né? Grande total ou total final, né? INFE, tá? Ponto, observação, PagSeguro, parcelas BN10, vamos salvar. Ponto, parcela PayPal, porcentagem de desconto, quantidade de parcelas. Essa cortininha ajuda um monte, né? Já de parcelas. Sedex. Subtotal. Em reais. Total geral. Total geral, total produtos, total produtos, transporte França-Brasil,
valor desconto, valor do desconto, valor em euro e o F, né? Valor em euro e o último e o F, né? O último da listagem. Então tá, o que vai acontecer? Ele vai ler a nossa query, né? Vai trazer a informação para os campos na tela, né? E vai para a cotação no plano 2, né? Então só vai fazer isso se deu certo, né? Salvar. O princípio é isso. O limpar campos, né? Já podemos criar ele. E vai ser o quê? A mesma coisa aqui, só que limpando os campos. Então, Ctrl-C e vamos para cotações, local procedures, botão direito, new procedure, limpar campos. Tá? Daí aqui embaixo a gente vai dar um Ctrl-V e aonde tem isso aqui a gente vai substituir por abre e fecha aspas. Né? Então, copia, cola, até o final. Todas as opções passam a estar limpas quando forem chamadas pela procedure em par campos. Cola. Né? Isso vai fazer com que o campo fique limpo. Né? Abre e fecha a aspa dupla. Aspa dupla é vazio. Né? Duas vezes aspa dupla igual a vazio, nulo. Tá? Então vamos limpar os campos. Tá. Adriano, mas o campo da T04, o ID dela, a gente não populou. É porque ele é autonumerável, tá? Então o autonumerável não é necessário a gente popular ele aqui, ó. Pode ver que ele não se encontra aqui na listagem. Tá? Então, por ser autonumerável, ele vai incrementando de acordo com como vai usando a aplicação. Né? A gente precisa dele para fazer a busca do registro, né? Mas não para a programação aqui em si, porque ele vai ser tratado automaticamente. Ó. É, ele está sendo pego, né, o registro, né, o T04 Coach ID, vindo para essa informação aqui, por ser maior que zero, né, então eu estou conseguindo pegar um registro maior que zero, e ele vai fazer esse procedimento de alimentar os campos e ir para o plano 2. Tá? O incluir vai dar um reset, um limpar campos, tá? E vai para o plano 2, tá? Até aqui, beleza. Tá, vamos lá. Vamos para o plano 2, page down. Vamos colocar os campos só aqui abaixo da tela, né? Tamanho um pouquinho maior. Depois a gente vai trabalhar a tela para ficar bonitinha. Tá? Então, alguns campos vão estar aqui na tela, outros eu vou ter que passar para um plano secundário. Né? Então, daqui para baixo, posso mandar para outro plano. Né? Tá? Ctrl-X e vamos para o plano 2, 3, Ctrl V,
Soltamos eles aqui, tá? Vou ter que tirar mais uns ainda aqui. Ctrl X, page down, Ctrl V. Deixar aqui em cima. Vou voltar para no 2 que ficou uns ainda perdido, né? Então, aqui eu vou deixar colado. E esses campos aqui temos que levar para o X. Page down, page down, Ctrl V. X, page down, Ctrl V. Então esses campos eles vão estar agora nesse momento espalhados, tá? Depois a gente vai acertando, diminuindo o tamanho de letra, para acertando o layout para que tudo fique com menos telas do que até agora. Definido. Então page down, vamos voltar, page up. Ver se não sobrou nada. Aqui, ó, sobrou mais esses dois campos. Ctrl X. E vamos colocar lá no 5. Por no 6. Tá? Ctrl V. E aqui está. Né? Deixar todos na tela. Vamos ver como que tá. Salvar, compilar. Então, cotações, clicou, né? Veio para a tela. Agora vamos só acertar para ele gravar, né? Depois mais a gente. Então, aqui é o ID do cliente, né? De cliente, tá? Então, aqui vai ser o ID do cliente que vai fazer a busca do cliente para preencher o nome, tá? Vamos salvar e vamos colocar o botãozinho next, né? Então create, e vamos colocar um botão aqui embaixo próximo, né? Próximo. Próximo. Vou colocar aqui o campinho. Tá? Botão direito, código, o nome da janela, win, cotações, ponto, ponto, plane, igual a 3. Então, Ctrl C, page down, Ctrl V. Aqui vai 4. Page down, vai pro 5. Page down. Vai para o 6. E vamos fazer o gravar no 6. Né? Então, colocar aqui o nosso gravar.
tá? Salvamos. Vamos ver o código lá do cliente, como que ele salva. Page down, page down. Botão direito aqui, code. E o código salvar é isso aqui, né? Vamos voltar para a cotação. Botão direito, salvar, né? Salvar. É, botão direito, code e Ctrl V. Então aqui ele vai atualizar quem? A table query code, né? Copia, cola. Ele já mais ou menos já diz onde está errado, né? Aqui não é clientes, é a cotação. Cotações. Fecha parênteses. Aqui vai salvar a 4 quote. E a princípio, se der tudo certo, vai limpar os campos. Aqui é onde clientes é quote. E se der algum erro, vai apresentar aqui. Vamos dar um salvar, contestar, né? Cotações. E incluir. Aqui, ó. Ele já te coloca onde está errado, né? Cotações, né? E aqui não é reset no 3 e sim no 4, tá? Vamos lá, de volta. Dá stop, né? E compila de volta. Compilado de volta o projeto, né? Podemos ver aqui que está funcionando. Está aqui o data coach, ele não está escrevendo, né? Vamos ver o motivo. Vamos fechar data coach description. O motivo é aqui, ó. Notem que tá a máscara zero aqui na no input máscara, né? Se você clicar aqui, ó, ele não abre, né? Colocar texto, salvar. Vamos colocar de volta data. Data. Vamos ativar o calendário. Data row aqui em cima. Is make mesh aqui embaixo. Esse que é o correto. Ó, data row em todos, na parte de cima, que é no input. E no que é mostrado é same mask as the input. Tá? Vamos lá. Ela tem que funcionar. Ó. Cotações. Incluir. Escrever normal. Escrever normal. E escrever normal. Clicar no calendário. Tá pegando certinho, né? Velocidade, a validade máxima não tá, aprovação tá ok, né? Então ainda uns errinhos na página 1 aqui, ó. É, validade máxima não ficou legal ainda. Vamos puxar aqui. Vamos copiar o estilo desse para esse, ó. Então clica nesse segundo botão, ele abre os menus aqui de cima, ó. Ele abre essa parte aqui de cima que abre os menus, e vocês vão em edit, copy estilo e clica no campo. É, algumas coisinhas eu não faço aqui, ó. Então é data row
data row e data row. E aqui é esse sum mask input. Nos três. E liga o display. Yes. Confirma. Data de aprovação. Também. Então, direito. Script. Data row e mask. Vamos só confirmar se está nos três. Está nos três. Está nos três. Vamos só ligar o calendar. E ok. Mais um medinho. Acertar aqui esse canto que está em cima do outro ali. Pouquinho a gente vai acertando as telas, né? Então é aí que começa a aparecer o aplicativo. Certo? Salvar, testar. Rotações, incluir esse aqui ele bom. Esse aqui não ficou legal ainda, né? Esse validar aqui não tá ok, né? Data row tá. Por que será? Vou colocar texto. Ver aqui. Lá. Atenção. Incluir. À vontade, vou colocar de volta agora o tipo data. E vamos ver como ficou. Você tira a propriedade, funciona. Isso é um bugzinho, né? Agora foi, ó. Agora tá, essa primeira paginazinha já está 100%. Aqui, total de produtos. Aqui da França. Esse aqui não vai vírgula, né? O número é inteiro. Então, só vamos acertar aqui. Ele não aceita decimal. Numeric. Né? Então aqui é apenas números, né? Sem a vírgula aqui. Copiar e colar aqui. Tá? Aqui também. E certo, vamos ver agora se ficou certa a máscara. Inclui. Tá, tab, perfeito. Então ele já está escrevendo ok nos campos, né? Acertar esses campos pequenos aqui.
esse aqui, cliente. Cliente. Deixa pra cá. Vou fazer os alinhamentos, ó. Todos os meus tamanhos. Então esse aqui vamos pegar como início. Que no estilo é o mesmo esquema. É outside. Tá? Puxa. Nozinho aqui. E puxa esse ponto azul pra cá. Né? Então tá lá o nome. Aqui tá o nome. Digamos que eu não queira que apareça o nome na tela. Né? A gente pode pegar e deixar sem description aqui, ó. Tá? Sai. Tá. Vamos já deixar o tamanho com 55. Então, esse aqui é o nosso modelo. Pronto. Agora só copiar, edit, copy estilo. Copiou. Tá do produtos. Edit, copy estilo. Pronto, total transporte França, Brasil. Vamos puxar isso para baixo. Na code. Então, edit, copy estilo. Então assim a gente ganha um espaço que antes a gente nem imaginava que era possível. Clica nesse, próprio estilo. É só criatividade e você chega lá. Hein? Tá? Nada impossível. Ah, não tem como colocar tanta informação na tela de um celular aí. Ó. É? Perseverança, gente. Da aprovação, dito, copy estilo, tá, adequando, vamos deixar todos iguais, né? Todos idênticos, né? Total de produtos, total França, tá. Acertandinho. A linha esquerda, né? Esse aqui, ó, permite deixar os textos na mesma direção.
Some side. E fechou a questão da tela. Edit. Beleza. Salva. Então, esse aqui é a altura máxima, né? Os campos, então é isso que faltou. Fechou esse aqui com esse. Né? Pelo topo. Já dá para subir mais um tantinho para cima. Salva. Agora vamos para a página 2, page down. O valor do euro. Vamos ver se hoje a gente termina esse projeto, hein? Acertando aqui o campo de valor, né? Os campos. Feito. Página 3, página 4, que é esse aqui, tá sem descrição, é o total à vista. Parcelas bem descritiva, né? Bem fácil de fazer a cotação. Total para seguro. Firmar o pulso, né? 4, 5. Tem coisa aí, tem ainda fazer o browser, né? Que seria os itens, né? Já é a totalização. Temos agora todos os campos, né? Vamos avaliar qual que está funcionando e qual não está. Salve.
salva e vou compilar. Deixa redondinho a tela de proteção. Clear. Então, cliente 1, digamos. Quando a gente pressionar aqui, ele vai trazer o nome automaticamente, né? E aqui a data. Aqui outra data. 6. Aqui 17. Aqui vai ter um valor. Né? Digito, eu só aceito só um valor, né? Então vamos ver o motivo. Página 1, page down, né? Page up, né? Então, page up aqui. Não tá ok. Vamos na bandeirinha. Então ele aceita os números, né? Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-V. Tem a questão também para aparecer ocorrência, né? Ó, se você quer que apareça já com uma máscara da moeda, né? Aqui. Display mask, input mask, e aqui ó, vamos por todos com fluência. Tá, aqui também. Aqui é moeda, né? Estamos dois e sim. Salvou. Muito bom. Vamos lá. Proteções. Incluir. É. Aí, ó. Digitei um número. Ele já coloca os centavos, né? E coloca a vírgula. Então, até na primeira tela, tudo ok. Euro. Ó, também tem que fazer a mesma coisa. Mesma coisa, mesma coisa. Tá. Vou colocar tudo com commas. Vamos lá, então. Então, essa página tá ok. Vamos para a página 3. Valor euro. Então a gente já sabe que vai aqui na bandeirinha e coloca essa terceira opção em todos. A segunda opção em todos. Tá. De baixo também. Esse não tem que mexer. Vamos testar agora. Vamos lá. Cotações. Incluir. Três números. Né? Tá aqui.
Próximo. Aqui. Próximo. O status. E vamos salvar.